Para darmos continuidade ao estudo do Apocalipse, hoje, dia 15 de dezembro de 2018. Obrigada pela presença de todos. Muitos irmãos já se encontram no chat aguardando o estudo. Nosso bom dia, nosso abraço fraterno. Para iniciar a nossa atividade, eu vou convidar o Júlio César que faça a prece inicial para todos nós. Mestre Jesus, amigo e irmão de nossos espíritos em trânsito evolutivo pela Terra, agradecemos pela oportunidade, pelo ensejo que se renova para o nosso aprendizado, ofertando-nos valores extraordinários para a concretização da sociedade terrena. As tuas vibrações de amor, de compaixão, de misericórdia, fraternidade, envolva-nos, para que o melhor ao nosso alcance seja produzido. Que os bons amigos espirituais que nos assessoram, nos inspiram, estejam ao nosso lado, uma vez mais, colaborando conosco nesta oportunidade. Que assim seja. Bom dia, gente. É com muita alegria que estamos de volta. Sejam todos bem-vindos. Abraçamos aos nossos amigos que nos acompanham dos seus lares, através da transmissão da Rede Amigo Espírita, acompanhando pelo chat do YouTube, Facebook, os amigos da FIAC, transmissão através do site www.fiac.org.br. Abraçando também os amigos da Rádio Brasil Espírita de Maceió, um grande abraço para todos. Com muita alegria nós estamos retornando ao estudo do livro Apocalipse de João Evangelista. É um estudo que a gente realiza todos os sábados pelas manhãs. Pode sentar aqui, filha. Nós hoje temos o tema de número 131, o terceiro anjo tocou a trombeta. Nós vamos hoje fazer o nosso último estudo do ano, porque hoje é 15, né? 15 de dezembro, nós vamos fazer uma interrupção por conta das questões de final de ano, férias para alguns companheiros, e nós vamos retornar na segunda quinzena de janeiro, por volta lá do dia 17, 18. Então fica combinado aí, tá? Para que a gente possa retornar então na segunda quinzena de janeiro. Pois bem, nós vamos então retornar à leitura do capítulo 8º que estamos trabalhando, abertura do 7º selo, os 7 anjos com as 7 trombetas. E vamos, nesse capítulo, trabalhar as 4 primeiras trombetas. Eu vou fazer a leitura a partir do primeiro versículo até o 11. Vamos lá. E havendo aberto o 7º selo, fez-se silêncio no céu quase por meia hora. E vi os 7 anjos que estavam diante de Deus, e foram-lhe dadas 7 trombetas. E veio outro anjo, e pôs-se junto ao altar, tendo um incensário de ouro. E foi-lhe dado muito incenso, para o pôr com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro, que está diante do trono. Quarto, e o fumo do incenso subiu com as orações dos santos, desde a mão do anjo até diante de Deus. E o anjo tomou o incensário e o encheu de fogo do altar, e lançou-o sobre a terra, e houve depois vozes e trovões, e relâmpagos e terremotos. E os 7 anjos que tinham as 7 trombetas prepararam-se para tocá-las. E o primeiro anjo tocou a sua trombeta, e houve saraiva e fogo misturado com sangue. E foram lançados na terra, que foi queimada na terça parte, queimou-se a terça parte das árvores,
e toda a árvore verde foi queimada. Erva. E o segundo anjo tocou a trombeta e foi lançada no mar uma coisa como um grande monte ardendo em fogo, e tornou-se em sangue a terça parte do mar. E morreu a terça parte das criaturas que tinham vida no mar. E perdeu-se a terça parte das naus. Até aqui trabalhamos semana passada. E hoje vamos entrar no... E o terceiro anjo tocou a sua trombeta, e caiu do céu uma grande estrela, ardendo como uma tocha, e caiu sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas. Bom, nós trabalhamos na última semana aspectos importantes sobre esse nono versículo. Vamos relê-lo. E morreu a terça parte das criaturas que tinham vida no mar, e perdeu-se a terça parte das naus. Trazendo para o campo social, histórico, para ajudar na conexão com a última semana, nós trabalhamos alguns aspectos que remontam às três trombetas iniciais. A primeira trombeta, vamos dizer assim, poderemos associá-la à primeira revelação em Moisés. A segunda trombeta, podemos associar com Jesus. A terceira trombeta podemos associar com o Espiritismo. Isso dentro de um contexto espírita, numa visão de grandes revelações que auxiliam no impulsionamento da evolução planetária. Porque a evolução se dá sobre a inspiração do alto, mas ela é realizada na Terra. Mas sempre os espíritos estarão fomentando noticiário que possam estes estimular o homem a caminhar um passo adiante. Sem intervenção de fora para dentro. Entendamos isso. No passado, nós tivemos muitos acontecimentos importantes que impulsionavam. Mas sempre os acontecimentos têm um fim educativo e não escatológico. O que eu quero dizer com isso? Eu posso estudar o Apocalipse com uma visão escatológica. Ou seja, o estudo de como acontece o final dos ciclos. O Apocalipse, para muitos, é um livro que conta como será o final do mundo. Uhum. No seu sentido físico. Por consequências espirituais, dentro de uma visão espiritualista. Ou seja, eu posso... São várias teorias. Mas eu posso apenas citar. Acaba o mundo, morre todo mundo, vamos para um julgamento, e assim será o futuro. Para lá, para cá, certo ou errado. Essa é uma visão escatológica. Aí você pode, nessa visão escatológica, discutir como é que vai acabar. Uma guerra nuclear? Intervenção das galáxias? Vão dar um tiro de laser aqui na Terra? Meteoro no campo científico? E outras teorias? Aquecimento global? Acabou isso? Tal. Alteração. Erupção vulcânica. Alteração, por exemplo, do campo magnético da Terra, que é um fenômeno que está acontecendo, né? Os polos se invertem. E o campo magnético da Terra é um campo protetor do planeta. Se esse campo magnético chega num campo zero, como em Marte, não é possível ter vida aqui na Terra. E isso está acontecendo. Só que isso demora alguns... um ciclo total demora em torno de... Ele acontece de 700 em 700 mil anos.
Mas existem ciclos pequenos. E dentro desses ciclos pequenos, nós estamos vivendo um agora. Não é que vai reduzir a zero, mas ele está diminuindo. O campo magnético protege contra os acontecimentos que vêm de fora, por exemplo. Irradiação. Radiação solar. Irradiação solar. Né? E uma série de fenômenos que influenciam substancialmente na estrutura geológica da atmosfera do planeta. Que pode, inclusive, favorecer para que haja um aquecimento global. Então, o aquecimento global ele pode ser discutido aqui, porque os homens estão fomentando. Mas eu tenho para mim que essa discussão é muito mais cósmica do que daqui. Né? Mas não vou entrar no mérito disso, porque nós temos que nos educar mesmo. Tá bom? Se for levar sobre esse ponto de vista, tem que se educar, tem que diminuir a emissão de gás carbônico, sem discussão. Ok? Mas nós vivemos num planeta pequenininho, que é uma uva no cosmos, e existe Deus, que é o Criador, existem espíritos que o representam, que conduzem um processo com uma visão cósmica, os mundos se intercambiam e a gente está aqui discutindo a cabeça do alfinete. Porque nós não temos conhecimento, e se não temos conhecimento, não temos tecnologia para ir para as estrelas, para entender isso aí e intercambiar de uma forma clara com os espíritos que vivem em outras esferas. Fiz-me claro? Então, sem viajação na maionese, porque nós não podemos perder tempo. Essa é a visão escatológica. O Apocalipse, para nós, não tem essa visão escatológica. Nós estudamos o Apocalipse sob o ponto de vista da evolução de cada um e da coletividade. E com a visão espírita, no intercâmbio da comunidade terrena com os espíritos que vivem nas faixas espirituais. E o espiritismo favorece que a gente estude como que se comunica com os espíritos. E o espiritismo, nesse sentido, é uma ciência. Nesse sentido. Como também no sentido psicológico, porque o espiritismo também auxilia no estudo do eu. Quem eu sou, de onde eu vim... Quais são as minhas tendências, virtudes, vícios? Ponto. Isso é o espiritismo. O espiritismo não discute quântica, o espiritismo não discute pedagogia, o espiritismo não discute física, química, porque isso não é papel do espiritismo. E querer trazer para dentro do espiritismo é forçação de porta. É do mesmo jeito que eu posso conspurcar o espiritismo com o misticismo, trazendo, por exemplo, doutrinas outras que não sejam espíritas para dentro do centro espírita, isso é uma adulteração. Como eu posso adulterar o espiritismo e querer discutir física quântica aqui dentro? Porque as teorias da quântica, elas não são bem resolvidas nem entre os físicos. Nem os físicos entendem direito da física quântica. Ficou, não é? O Júlio me mandou antes de ontem, uma teoria que está sendo discutida, o fluido cósmico. Né? Uhum. O éter, a substância primitiva, a matéria primitiva, primária, é o assunto que é discutido desde a época de Platão. E vai ser discutido para milênios pela frente. Então eu pergunto para vocês, discutir isso aqui dentro do Centro Espírita vai te favorecer na sua vida prática? Não. Então vamos discutir o Apocalipse sob o ponto de vista íntimo. Então a terceira trombeta, que nós trabalhamos aqui na última semana, no seu aspecto social, ela tem a ver com a história do cristianismo. Porque agora nós vamos falar o seguinte, a primeira trombeta associamos com Moisés. Agora eu vou mudar um pouquinho o contexto. A segunda trombeta, nós podemos trabalhá-la com Jesus. E a terceira trombeta é uma trombeta complicada, porque ela tem a ver com o que aconteceu com o cristianismo. Agora vou mudar de novo, para bagunçar a cabeça de vocês. A primeira trombeta foi Jesus quem trouxe. Pode assim? Pode. Primeira trombeta foi Jesus quem trouxe. E isso foi discutido aqui. Anunciou o evangelho, foi? Tudo, a história da humanidade começou com Jesus? Não. Tem um histórico para trás. Mas eu estou situando vocês na faixa de tempo.
Mas vamos trabalhar a primeira trombeta, que é o Evangelho. Que o Evangelho divide a história, para lá e para cá. Antes e depois, certinho? Então, naquele contexto em que o Evangelho nasceu, foi oferecido por Jesus, Jesus vai embora, depois de morto e crucificado. Crucificado e morto, melhor. Né? Ou na sequência, né? Que não dá, não dá para você... Você não mata o indivíduo para depois falar que ele passou por uma cirurgia. Primeiro ele passou por uma cirurgia. Foi embora. O que ficou? O legado. O legado, cristianismo, certo? Primitivo. Aí Tiago, João, Paulo, as comunidades cristãs foram fundadas, certo? O cristianismo foi embora, no seu sentido, embora, ele saiu do núcleo e começou a se espalhar pelas ruas pavimentadas por César. Esse foi o papel de Roma. Então Roma tem um papel positivo e tem um papel complicado, certo? Então as ruas de Roma foram pavimentadas para que os discípulos pudessem sair pelos quatro cantos do mundo para dizer, o evangelho está aqui, e foi Jesus quem ofereceu, certo? Só que quando você sai de Roma, que você vai caminhar para os quatro cantos do mundo, porque Roma era o cérebro do mundo, certinho? Está correto, Júlio? Sim. Pois é. Aí, à medida que você vai distanciando de Roma, você vai levar a mensagem conforme você entende, certo? Você aprendeu com o discípulo. Mas você vai sair de Roma. Aí você vai perder, em tese, a conexão com quem te ensinou. Aí, à medida que você sair de Roma, que você for, que você tiver, né, em busca de Capua, que você estiver indo na região do sul, do norte da Itália, para ficar só na, né, só ali naquela região, melhor não lembrar muito. Você vai naturalmente falando do jeito que você entendeu. E você vai colocar em prática o evangelho, portanto, de acordo com a sua bagagem, com a sua condição. Então, o que aconteceu com o cristianismo? No século III, ele foi totalmente desviado. E aí, por isso é que eu falei que eu queria começar o trabalho hoje com o contexto social. E aí eu vou trazer, com a vênia de vocês, o Leles, no Apocalipse, o Terceiro Caminho, que é uma obra que a gente usa bastante no nosso estudo. Observe como ele interpreta esse versículo 10 e o 11. Eu vou reler o versículo. Virgínia. Versículo 10. O terceiro anjo tocou a trombeta e caiu do céu sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas uma grande estrela ardendo como tocha. Aí o 11, né, que nós vamos trabalhar mais à frente, o nome dessa estrela é Absinto. E muitos dos homens morreram por causa destas águas, porque se tornaram amargosas. Observem bem como esse texto é extraordinário. O que aconteceu no século IV? Foram três séculos de história de cristianismo. A grande estrela ardia como um facho, isto é, trazia em si mesmo ambição e tudo mais que um espírito pode conter como fonte de lutas, crueldades e sofrimentos, tanto para si mesmo quanto para os outros. Chamou-se ela, reencarnada no corpo de um homem, Flávio Valério Constantino. O legendário Constantino Magno. Eu vou explicar, calma. O que aconteceu? Promovendo por ambição de domínio a absorção do cristianismo pelo Estado romano e imprimindo àquele, após convenientemente modificado, a estrutura deste, ou seja, do cristianismo, caiu de fato sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas, isto é, das correntes de ideias e concepções doutrinárias do cristianismo genuíno, que assim se tornaram amargosas. Muitos homens morreram
para as concepções referentes à verdadeira espiritualidade caritativa e fraterna, demonstrando o fato o quanto pode influenciar na causalidade dos acontecimentos históricos um indivíduo ambicioso que tenha nas mãos os meios de dominar. Para nós, assim como estava escrito, que Paulo se encontraria com o Espírito do Cristo na estrada de Damasco, fato que o transformou no solapador por excelência do Império Romano. Olha que interessante. Também estava escrito que Constantino iria marcar com a sua atuação uma das mais importantes e significativas curvas da história, na qual apareceria como necessidade a Igreja Apostólica Romana, destinado a zelar pela alma de Roma e pela moral cristã. Sem o que a bestialidade humana dos tempos primitivos não seria desgastada, fato que exigiu o martelar doutrinário por séculos a fio. Ai, meu Deus. Vamos lá que agora vai vir pano para manga. Então observem que todo fato histórico ele tem um lado bom, positivo, e tem o seu lado complicado. Observemos. Quando Jesus oferece o evangelho, conforme eu estava dizendo, os discípulos foram interpretando o evangelho nos seus primeiros movimentos. Foi isso que ele ensinou. Não é bom. Não, foi tão bom. Vamos dividir isso? Vamos contar isso para todo mundo? Saem os discípulos para falar do evangelho, certo? Mas os discípulos, com as suas fragilidades, foram enfrentando os embates. Quais embates? Do mundo antigo. Ficou claro? O que aconteceu com os cristãos dos primeiros tempos? Eles incomodavam tanto que eles foram sendo abafados pelo sistema romano e judaico. Mas aqui nós estamos juntando Roma e Israel, né? Ou melhor, Roma e Jerusalém, para ser correto, como o sistema materialista, Roma, sociedade, e o sistema religioso tradicional, Jerusalém. Jerusalém tinha chegado no ápice da corrupção. Por quê? Porque a mensagem que Moisés trouxe lá atrás, ela foi solapada. Ela foi modificada pela ortodoxia dos fariseus. Tanto que Jesus fala assim, ele chama os fariseus de raça de víbora. Mas ao mesmo tempo, quando ele foi questionado pelos judeus se ele era contra Moisés, o que ele falou? Eu não vim destruir a lei, mas dá-lhe cumprimento. Ou seja, vocês não cumprem a lei. Vocês mudaram a lei no comportamento. Porque não foi isso que Moisés pregou. Olha que interessante. Então você tinha uma religião deturpada e um materialismo exagerado. Porque a função de Roma era pavimentar as ruas. A função de Roma não era viciar a humanidade, conspurcar a humanidade. O que Roma fez com a invasão imperialista? Ela entrou nas regiões e apropriou-se do quê? Do dinheiro. Roma preservava a cultura daqueles estados. Roma preservava a religiosidade daquele povo, seja ele qual for. Porque Roma não ia caçar confusão, ela queria era dinheiro. Ela queria era valores amoedados. Só que como ela invadia, criava sistemas escravocratas, ela levava para Roma escravos. Então, a cidade de Roma, na verdade, ela foi crescendo por conta dos escravos e de pessoas que procuravam Roma em busca de trabalho, porque Roma era o centro do mundo.
Quem que não queria ir para trabalhar em Roma, sendo que ele não tinha o que fazer na sua região? Então Roma foi ficando inchada. Ela foi inchando. Então os costumes romanos lá dos tempos dos primeiros reis, da família tradicional romana, que tinha a sua tradição, que tinha a sua ética, ela foi dilapidada por conta de um processo de socialização mesmo, né? De expansão. Existe um termo correto para esse fenômeno. Então, ou seja, Roma se corrompeu, porque foi chegando gente de todo lado. Então chega um cara da Caldeia, chega um indivíduo lá da Grécia, chega um outro da África. Cada lugar tem um costume, então eles vão se adaptar ali entre eles. Então cada um trouxe vícios e virtudes. Então Roma se torna o centro, obviamente, populoso. As virtudes não tinham muito espaço. O que preponderava eram os vícios. Então o vício africano, o vício grego, o vício de lá, o vício de cá, foi sendo absorvido e Roma então se torna o centro do vício humano. Posso assim dizer? O centro, está ali, está todo mundo ali. Aí a gente vai entender por quê, por exemplo, aquela vida, a gente, quando estuda, quando vê os filmes, os livros, a gente fica assim, meu Deus, que mundo que era aquele. A gente não se sente agredido? Não é verdade? Concorda, Júlio? Bastante. Tem pessoas que não dão conta. Eu convivo com umas que falam, que, não, como é que você consegue assistir? Como é que você consegue ver? Mas espera aí, eu não estou na faixa. Qual é a história, né? Quando você assiste um filme de história, se você entrar na faixa com os olhos de hoje, é melhor você não assistir. Porque você fica preso lá. É diferente quando você vai para a época e faz uma análise do contexto. E até muito legal, porque quando você volta para o futuro, ou seja, quando você retorna para o seu presente, você diz assim, poxa, como que a humanidade cresceu? Como evoluímos? Certo? Gente, vocês desculpem, eu estou sendo obrigado a fazer um apanhado histórico aqui, mas nós vamos chegar onde que nos interessa mesmo. Por quê? Que bom, a humanidade cresceu. Mas é importante a gente entender esses processos, tanto no campo religioso deturpado, quanto no campo materialista, que inchou de problemas. E aqui existe também as vitórias, né? As conquistas, as questões de ordem republicana, as discussões do Senado, as leis, por mais que elas foram também abafadas pelos ditadores, mas ali foi um grande laboratório para a humanidade, certinho? Então vamos falar, coisa boa e coisa complicada. Qual que é o nosso problema hoje? É que a sociedade nossa atual, ela já se libertou da Roma quanto aquela era a opção. Hoje você tem novas opções, muitas informações. O futuro está dizendo assim, venha. Aí você falou assim, não vou olhar para trás. Só que quanto mais você caminha na direção do futuro, mais você vai tendo autoridade, conhecimento, não vou dizer autoridade, mais você vai tendo conhecimento para lidar com o passado. Por que que nós sofremos hoje? Qual que é a causa das nossas aflições? Principalmente diante do contexto da novidade do Espiritismo. Porque você vislumbra o perfeito. E quanto mais você caminha, você percebe que esse perfeito está muito distante. Porém, ele é iluminado pelo Evangelho. E o Evangelho diz assim, calma, tu tem hora certa. Porque você não pode ir para diante com as amarras do passado. E nós estamos lidando com a Roma antiga e com a Jerusalém antiga. E agora a gente começa a entender algumas coisas. Então aqui foi citado pelo Leles, Paulo de Tarso.
Paulo de Tarso surge lá naquele período como discípulo que entendeu o evangelho, e ele foi solapar, ele foi bater de frente com qual sistema? Ele foi brigar com Roma? Com os judeus. Ele foi discutir com os judeus, não foi? O que aconteceu? Vocês já leram o livro Paulo e Estevão? Psicografado por Chico Xavier? O Chico dizia que era a obra astro. O astro rei de toda a psicografia do Chico Xavier. Ou seja, a obra mais importante coordenada, supervisionada por Emmanuel. Que na verdade a gente entende claramente que o Emmanuel não era o coordenador da obra do Chico. Não era. Ele era um supervisor. Porque quem coordenava a obra do Emmanuel era o mentor dele ali, Paulo de Tarso. Basta ter olhos de ver. Paulo e Estevão eram o tutor, eram os tutores. Com inspiração de Abigail ainda. Chega, viu? Porque senão eu fico o dia inteiro falando quem estava na história. E com certeza no chutômetro, porque aqui a gente deduz. Porque não temos essas... Mas você vai subir na escala. Paulo Estevão conta esses detalhes. Aí o Paulo foi lá dizer assim, judeus, vocês estão fazendo muita bobagem. Por quê? O Messias veio. Aí os judeus, o Messias não veio ainda não, é? O Messias veio e o Messias é quem? Jesus. O que aconteceu com Paulo? Enfrentou problemas. Aí ele percebeu o seguinte. Isso aqui, Deus, nós nos movemos em Deus. Deus espera, porque ele é misericordioso. Então aqui vai precisar de muito tempo. O que o Paulo fez? Ele parou o trabalho dele? Não. Aonde que ele foi trabalhar? Gente, isso. A terça parte. Lembra que a gente falou? Que está falando de terça parte. Então tem a terça parte que já está recebendo o evangelho, operando o evangelho, obviamente que tem uma gradação aqui. Existe a outra terça parte, que de vez em quando houve, mas nem tanto. E existe uma outra terça parte, que nós trabalhamos aqui semana passada, que é os que foram queimados. Queimados em qual sentido? Os rebeldes. Indiferentes. Os indiferentes. Mas não é indiferente porque ele é simples, ele é indiferente porque ele não quer. Porque você pode ser convidado para uma vida nova e falar assim, sai para lá. Mas você pode dizer... Não, mexe com isso não. São duas expressões. Uma mais contundente e uma outra com uma indiferença, como o Júlio lembrou. Então, por que nós citamos Constantino? Porque os cristãos estavam sendo consumidos nas fogueiras. E depois, isso foi um processo que se estendeu por mais de 3 séculos. Nós estudamos aqui as igrejas, estão lembrados? Lá no início do Apocalipse, das 7 igrejas, Tiatira, Pérgamo, estão lembrados? Antioquia, Filadélfia, era o fulcro de irradiação da mensagem. Só que o que aconteceu? Muitos embates, porque à medida em que o discípulo foi saindo de Roma, no tempo e no espaço, os séculos foram passando, não estou falando que são os mesmos. A mensagem vai num processo de cadeia, de progressivo. A internet conta para nós como é que funciona, compartilha. É isso aqui, vamos embora. Né? Dá um like. Não, não dá não. É assim. Aí os próprios cristãos se corromperam. A terça parte que foi escolhida para semear, Ela foi morta. Ela foi sendo substituída por aqueles que, em tese, representavam essa terça parte. Mas o que essa terça parte fez, estes que vieram para dar continuidade? Eles vestiram a roupa de Roma. Eles colocaram a túnica vermelha, a capa.
E aí a mensagem do cristianismo, que no dizer do Espírito Emmanuel, o Evangelho representa a seiva da verdadeira liberdade, essa seiva foi modificando, e o cristianismo, passando a ser de domínio romano, ele deixou de ser uma doutrina da liberdade. Ele passa a ser uma doutrina do poder e da submissão. Poder e submissão. O que aconteceu com Constantino? O Constantino era romano. Não é? Flávio Valério Constantino. Imperador. Tinha um irmão. Constantino tinha um irmão. Então tinha o Roma do Ocidente e Roma do Oriente. Mas o que importa para nós aqui é o seguinte, porque depois ele assume o poder, une Ocidente e Oriente. O que Constantino aconteceu com ele? Ele estava numa batalha e teve lá um fenômeno de uma clara evidência. Ele viu uma luz. E essa luz tomou uma forma de uma cruz. Aconteceu com Chico Xavier? Aconteceu, o Emmanuel apareceu para o Chico assim. Aí aquilo, ele entendeu como que foi uma mensagem que veio de Deus, e essa mensagem estava escolhendo para proteger os cristãos. E quando assim ele entende, ele politicamente percebe que trazer os cristãos para perto, ou assumir a causa dos cristãos, seria uma maneira de unir o Estado romano. Porque cristão, os romanos falavam isso, nem né? Nem formiga, tinha em todo lado, né? Você está sintonizado. Os cristãos falavam, os romanos falavam assim, cristão é igual formiga. Você lembrou essa, hein? Não foi o Espírito que te soprou, não. Formiga você acha em todo lugar. Ou seja, solta um pedaço de bala. Você sabe qual que é a distância que uma formiga registra um doce ali no cantinho do terreiro? Você sabia disso? Eu não lembro dos pais, não. Eu fui formiga, tem muitos bilhões de anos. Você foi formiga há muito tempo. Né? Por quilômetros. Quilômetros. Olha que coisa extraordinária. Por isso que você vai entender que daqui a pouco... Esquece ali uma bala ali no cantinho. O que vai acontecer? Então, enfim, formiga. Então, formiga está em todo lugar. O cristianismo foi assim. Porque era um mundo tão difícil que era a proposta que todos precisavam e que o império não conseguia oferecer. Isso é complexo. Qualquer governador de qualquer país, qualquer sistema de governo, vai ter um grande problema de atender o povo. Uhum. Seja no campo que for. Isso nos traz uma reflexão. Que nós que estamos estudando Apocalipse não podemos esperar respostas eficientes, completas, perfeitas de governos. Porque nós estamos aqui entendendo que nós somos espíritos imortais que estamos estagiando aqui. Você tem algum poder para mudar a decisão de um prefeito da sua cidade? Não tem. Mas você pode ter poder, sim, de ajudar o prefeito da sua cidade, não pode? Sendo um cumpridor dos deveres, no seu sentido, de ajudar. Se todos pensássemos assim e fizéssemos uma união de esforços, não de uma forma isolada, mas sistêmica, grupal, nós mudaríamos o Brasil. Começa a pensar numa discussão em comunidade, administração comunitária, as associações. Eu estava conversando com o Júlio, eu acho que ele me... Ele não falou não que ele é educado, mas ele falou assim, você é meio doido. Porque lá dá para ser assim, aqui não dá. Eu me referi à Suíça.
Tem os cantões. Os cantões. Na França também tem as comunas que... É. Mas na Suíça funciona, né? Na França é meio complicado. A França tem muitos rebeldes lá. Tem muito revolucionário até hoje. Que é fazendo barricada nas ruas, né? Explodindo as carroças, as carruagens. Até complexo, hoje repete. Vai complexo. Lá na Suíça funciona. As pessoas discutem. O resultado financeiro de uma cidade é distribuído entre o povo. Portanto, o povo ajuda a definir, a escolher, e as decisões que envolvem a coletividade têm participação de todos. É um mundo diferente. Educação, né? Muita educação. E tal. Foi princípios fomentados por Jean-Jacques Rousseau. Quem lê o primeiro livro do Rousseau, O Contrato Social, vai entender um pouquinho disso aí. Enfim, administração futura. Nós podemos fazer, mas como o nosso mundo ainda é muito atrasado, nós não podemos perder a perspectiva que é possível. Então faça a sua parte dentro da sua jurisdição. Mas o interessante, para voltar aqui para fechar essa nota histórica, é que o que o Constantino fez foi por interesse político. Só que ele acabou sendo instrumento da espiritualidade, porque aquela terça parte que iria se tornar os cristãos ortodoxos, ou seja, os católicos, eles também tiveram uma missão: auxiliar no encaminhamento da humanidade, porque o mundo era primitivo, era barbárie. Então, você assiste aí cenas de filmes, né? Guerra, século X, século XI, guerra entre os nórdicos, os vikings, né? Com os saxões, que hoje é Inglaterra. O que aconteceu? Não é? Saxões que da Mércia, do Exley, aquelas regiões da época. O rei, na hora da guerra, o que ele fazia? Ele ia lá para o oráculo dele, ajoelhava com toda a submissão a Deus, e: Senhor, faça de mim instrumento da tua vontade, que eu possa guiar o povo, que eu possa proteger a Santa Igreja Católica. Aí saía para a carnificina. Então vamos matar os vikings. Eu estou falando aqui de uma história muito real e muito interessante estudar. Os vikings saíam do norte porque queriam o quê? Terras, riquezas. Porque onde que eles moravam não tinha como trabalhar a plantação por causa do clima, das terras. Terra gelada. Aí foram buscar o quê? Possibilidade de trabalho. Só que o mundo era da barbárie, então não era assim. Era um movimento sem terra, assim, legítimo, sem nenhum viés político. Certo? Não tinha terra mesmo. Dá para arrumar uma terra? Mas eles não chegavam lá e falavam: me empresta a sua terra? Não. 2 metros de altura, acostumado com força, com machado, aí corta a cabeça, aí o de cá, que é para proteger a terra, Deus, e em nome de Deus, porque lembrando que os vikings eram pagãos. Né? Então, essa turma não pode vir aqui não. Então vamos proteger a igreja, vamos proteger o Papa. Saía todo mundo para matar. Matar, e de formas violentas. Então, esse cenário ele foi caminhando ao longo dos séculos, até atingir o seu apogeu e o início do declínio, em 1870, quando o Papa declara a infalibilidade papal. O Papa é perfeito, ele não erra, ele é infalível. Então, ali chegou o ápice. Agora, o mundo já estava em transformação. E essa queda foi eminente. Então observem bem, gente, no contexto histórico, como essa grande estrela que ardia como um facho, ela trazia e traz para nós reflexões seríssimas no que remonta a esse processo de mudança social. Pode falar, Júlio. Esse preâmbulo é interessante para nos posicionar aí os acontecimentos, porque... Quando se fala que o terceiro anjo tocou a sua trombeta e caiu do céu uma grande estrela, essa queda do céu
Nós temos dois movimentos aí, o movimento interior e o movimento exterior. O movimento interior é o movimento que nos atrai para a doutrina espírita, por exemplo, que é a filosofia espírita que nos atrai, nos entusiasma. Então nós aderimos ao espiritismo no plano do pensamento, no plano da filosofia, e agora, depois que nós concordamos, nós acolhemos, a doutrina precisa descer para a prática, que é descer para o plano social, no plano interior. Então, é como se nós estivéssemos no mundo espiritual em aprendizado, estagiando nas colônias, nos entusiasmamos com o cristianismo, com o espiritismo, e vamos cair para a sociedade pela reencarnação. Então há uma queda no plano filosófico, mental, uma queda para o propósito renovador no plano do coração, então vou partir para a reencarnação. Reencarna, cai do mundo espiritual para a sociedade. Aí começa toda a complicação. E de paraquedas no lugar certo. Cai de paraquedas no lugar certo. E começa a complicação, porque todo esse movimento que o Carlos Alberto escreveu aí é o conflito entre o antigo e o novo. Os elementos que foram se aproximando do cristianismo ao longo do tempo, quando reencarnaram, conspurcaram, porque o que era mais forte da intimidade são os valores antigos, egoísmo, orgulho, as paixões. Então entra a luta. Aí entra o homem velho, contamina o homem novo. Então a mentalidade antiga contamina a mentalidade nova. Então esse movimento que se deu com o cristianismo, esse movimento se dá também com o espiritismo. Porque hoje nós temos movimentos aí que têm distorcido o entendimento do espiritismo, que é esse movimento interior antigo, que ainda não consegue se desvincular totalmente do eu, do egoísmo. Nós temos que voltar àquela velha questão que os espíritos trazem no livro dos espíritos. Qual que é a maior chaga da humanidade? É o egoísmo. Então, na verdade, nós lutamos contra o velho egoísmo. O velho egoísmo é que propôs as estruturações sociais complexas para favorecer o atendimento pleno das paixões, da satisfação plena do egoísmo. Então nós precisamos destruir o egoísmo na intimidade, construindo novas coisas. Então esse é um trabalho difícil. Então vai havendo uma mistura, vai havendo uma complexidade. Então o Carlos Alberto trouxe aqui uma coisa extraordinária, que é a visão de um mundo superior da Suíça. Suíça é o protótipo do mundo superior. É como se fosse ali o laboratório do mundo superior já implantado na Terra. Agora, o problema do tempo, dos séculos, é fazer com que isso vá se expandindo. É a terceira parte, né? Lá é a terceira parte. Vai se expandindo e vai ocupar todo mundo. Agora, eu vou fazer uma brincadeira aqui. Tudo isso que você falou é muito bonito, mas você traz aqui para o Brasil com a mentalidade de hoje, vou falar que isso é comunismo. Isso é comunismo. Quando você fala em discutir o plano social, distribuição, nas organizações, as pessoas vão confundir com o comunismo. Então, é todo um trabalho de educação. Então, os valores novos encontram barreira na própria intimidade dos seres, que são os valores antigos estratificados. É interessante, então, né? Então a estrela cai, mas ela encontra resistência. Sem dúvida. Você me fez lembrar, né? Quando você falou o próprio movimento espírita, eu recebi uma mensagem da rede social se referindo a um expositor espírita, que midiático hoje, e que tem um acesso absurdo na sua própria conta de Facebook, caminhando lá para números assim estratosféricos. E aí no comentário a pessoa disse assim: e o interessante, porque ele não está preocupado em ficar doutrinando ou ficar falando sobre o espiritismo, mas ele está conversando com as pessoas, ou seja, ele está chegando nas pessoas.
Aí eu pensei comigo, existem terceiras partes em tudo. Nosso mundo precisa de espiritualismo. A mensagem da imortalidade é uma mensagem que o homem precisa, sim. seu sentido, de carências. E cada um desce, já que ele falou sobre descer, né? Cada um desce à Terra ou reencarna com missões específicas. E eu fiquei pensando, por que a gente não faz a mesma coisa? Por que nós não passamos a trabalhar uma mensagem para chegar para as pessoas e para que a gente fica falando tanto de espiritismo? Quem dera se todos focassem o espiritismo como ele é e não como eu acho. O mundo precisa do espiritismo. Sim, sim. Sem sombra de dúvida. Se eu for me preocupar com números, nós mudamos completamente esse ambiente. Nós vamos trabalhar de outro jeito, viu, Luiz? Eu posso até trazer pessoas aqui com muito carisma, falem bonito, vão fazer você chorar. Recebo algumas pílulas de pessoas ditas espíritas, que termina com namastê. O ambiente é ambiente esotérico. Espera aí. Ou o indivíduo é espírita, ou ele é espiritualista. Agora, usar o ambiente espírita para se promover ou promover outras culturas, outras religiões, é adulterar o espiritismo. Isso é muito simples. Um companheiro que participa das nossas atividades, ele é um líder na Umbanda. Só um minuto. Aí é o movimento do homem antigo ocupando o espaço do homem novo. E a mensagem fica distorcida. Tem um amigo meu que é um líder umbandista. Nossa, nós a gente bate altos papos. E ele me pede dicas sobre a estrutura, como fazer. Nós conversamos amigavelmente e eu fico assim vibrando para o trabalho dele cada vez mais crescer lá na Umbanda. Eu tenho pessoas do meu coração que são sacerdotes da alta cúpula do catolicismo. Nós sentamos e dialogamos espiritualidade com maior desenvoltura e fraternidade. Cada um está no seu lugar certo. Agora, se eu venho para o ambiente espírita e o homem velho substitui o que o homem novo tem que fazer, porque se eu estou aqui, eu tenho que ser coerente. Eu não estou discutindo moral não, tá bom? Não estou falando de moral não. Estou discutindo a fidelidade ao ambiente criado ambiente. Por Allan Kardec. Porque todos nós temos as nossas imperfeições. Ô Júlio, ô Luiz, todos vocês, me perdoem, mas eu tenho obrigação de fazer isso. Eu não posso, porque pode até parecer que eu estou mudando o contexto do estudo. Mas nós estamos no final do ano, é um momento de reflexões também. O maior escândalo acontecido no Brasil foi para a mídia essa semana, e nós não podemos fingir aqui que está tudo bem. Nós temos um companheiro que está sendo, já foi intimado. Já foi decretada a prisão. Já foi decretada a prisão dele, que eu tenho orado muito por ele. Conhecido como João de Abadiânia. Eu esqueci o nome dele. João de Deus. Não. É outro nome. Ele está sendo incriminado por atitudes gravíssimas que pode se tornar o maior escândalo sexual do Brasil. Da história do Brasil. É. Isso nos remete à época da Segunda Guerra Mundial nos campos de concentração. E como nós temos muitos espíritos que lidam na área da cura que foram alemães, se eu estiver aqui tendo um insight de uma repetição do que deveria ser o contrário,
porque mulheres eram abusadas no campo de concentração também. E se aqueles alemães que hoje, como Adolf Fritz, Josef Kleber, a Sheila, e tantos espíritos que trabalham, que foram alemães, o Werner, e eu posso falar sobre eles porque eu tenho muito respeito e afinidade, e trabalho nessa área também. Isso não vem a público, mas eu trabalho na área que eles chamam de cura, mas é a aplicação da ciência mesmeriana no centro espírita, área da saúde. Então eu posso falar. Eu sei como que o magnetismo é um magnetismo muito forte. O companheiro se equivocou. Se equivocou. E o que é muito, muito importante é que nós não vamos discutir aqui, porque não está provado, que isso compete ao Ministério Público. Eu falei isso aqui quinta-feira. Nós não estamos falando disso. Se for comprovado, é o maior escândalo da área do assédio sexual do Brasil. Que foi conhecido, né? Porque deve ter coisas aí de bastidores que a gente não entra no mérito. Mas o que nos importa? Importa o seguinte. Primeiro, separar. Tudo de bom que ele fez e a parte que compete ao Ministério Público, certinho? O que ele fez de bom vai ficar, vai para a lixeira? Não, a obra está pronta. Ele fez coisas boas. E muita gente, milhares de pessoas são reconhecidas. O que ele fez de ruim vai macular a imagem dele? Já está maculada. Ele já está comprometido nesse campo. Independente do que vai acontecer. Inclusive porque eu tive a informação de que uma das delatoras suicidou. Eu tive essa informação. Peço que confirmem. Uma dessas mulheres tirou a própria vida depois. Só esse fato já traz um problema gravíssimo. Uma repercussão terrível. Então, agora vamos falar, porque nós estamos falando da terça parte, nós estamos falando de histórias aqui que envolve uma tocha que arde. Luiz, o companheiro aqui, em referência, ele não era espírita. Primeira coisa. Ele nunca foi espírita. Ele era um médium espiritualista. Então, médiums todos somos. Adolf Hitler era médium. Vocês sabiam disso? Sim. Francisco de Assis era médium. Para ir para os extremos. Certo? Então, associar a mediunidade com o espiritismo é um grande equívoco. E eu até agora estou esperando, como espírita, que participo do movimento espírita, que as federativas, algumas já fizeram, tenham a dignidade e a responsabilidade de emitirem notas, enviando-as para as redes de comunicação, esclarecendo. E isso tinha que ter sido feito no primeiro dia em que a Rede Globo deu uma repercussão mundial para o fato. Então a Federação Espírita Brasileira está sendo omissa. É porque eles têm associado com o espiritismo, Fernando. Por quê? Estão associando isso com o espiritismo. E essas práticas não são práticas espíritas. Por vários motivos. Primeiro, o centro dele não é um centro espírita. É um núcleo que se chama... Casa de Dom Bosco. Casa de Inácio de Loyola. Não é isso? Do Inácio, Dom Inácio. O próprio título já vincula ao catolicismo. Tem até centro espírita com o nome de ex-padres. Mas aqui o caso específico é de um núcleo que é espiritualista. Eu posso falar porque eu conheço o trabalho. Ninguém me contou. Eu conheço e o conheço também. Como pessoa. Né? Não sei o que, que ele faz. Eu conheço ele como cidadão. Então, isso não é uma prática espírita. Então, se um médium espírita resolver abrir um trabalho parecido com o que ele faz, é uma responsabilidade de quem está fazendo. Isso não pode ser vinculado ao espiritismo. Por quê? O espiritismo é uma ciência, é uma filosofia de vida
Espiritismo é ciência, eu falei há pouco tempo, quando o assunto é estudar a comunicação dos espíritos e o efeito moral nas nossas vidas. Isto é espiritismo. Fora isso, é prática deturpada do espiritismo. Como foi feito com a mensagem de Jesus lá atrás. Como fizeram com a mensagem de Moisés lá na antiguidade, quando adornaram os cultos, as práticas esotéricas. Pagãs, inclusive. Então, isso é muito sério a gente refletir, porque a imagem do médium foi associada ao espiritismo. Então, é, as pessoas dizem assim, o médium espírita fulano cometeu um crime. Na cabeça do povo, a palavra médium está associada com o espiritismo. Está associada com Allan Kardec, embora ele seja desconhecido, até entre nós. Uhum. Está associado. Então pense você, você tem uma amiga que vai no centro espírita com você. O marido dela leu aquela notícia. Aí a esposa fala para o marido, eu estou indo no centro espírita. Qual que é a primeira coisa que ele vai associar? Com aquilo lá. A deturpação. A conspurcação. Eu estou dando apenas um aspecto para se pensar. Não é? É óbvio que o espiritismo foi atacado desde os tempos antes, ou melhor, desde os tempos de Kardec, o tempo todo, e vai continuar sendo atacado. Então, nos chama a atenção, primeiro, ter essa consciência do que realmente é uma prática espírita, que é feita dentro do centro espírita, em equipe, despersonalizado, sem destaque, sem espetacularização. Todo fenômeno mediúnico, médiuns que saem pelo Brasil afora, psicografando, juntando multidões, isto é espetacularização. Isso é barateamento da mediunidade e da mensagem. Por mais que sejam atividades consoladoras, que tenham efeito, é um fenômeno periférico. Espiritismo nunca endossou que alguém usasse um canivete para cortar alguém para fazer cura. Porque o Espiritismo, com Mesmer, estuda o que Jesus dizia: a tua fé te salvou. A imposição de mãos, de uma maneira simples, o magnetismo que a mãe exerce com o filho, quando ele cai e ela vai soprar o sopro curador, é um tipo de técnica de passe. O Espiritismo estuda isso. Você pode ser curada, minha amiga, aqui na FEAC. Pode, se você tiver merecimento, se chegou o momento, e se o Evangelho está repercutindo na sua vida para te transformar. Porque a cura, ela vem de você mesmo. O doutor Bezerra de Menezes não tem autoridade para curar se não chegou o momento, se não existe um movimento de libertação, de liberdade, de consciência, de busca do paciente. O doutor Bezerra não vai fazer intervenções de fora para dentro de uma forma indevida. Eu estou citando o nosso velhinho querido, que é um amigo de todas as horas quando a gente o procura, e ele sempre está disponível para ajudar os sofredores, é o foco dele. Mas, Caso Alberto, aquele ambiente lá, é um ambiente que eu conheço, foi fantástico quando eu estive. Foi mesmo, porque as pessoas que estavam lá e que vão lá, e que podem até continuarem a ir, não tem problema nenhum, elas estão lá movidas pela prece, pela irmandade, uhum, por solidariedade, por uma atividade que é inclusiva, que é pluralista. Acolhe todo mundo. Acolhe todo mundo. É óbvio que tudo que acontece é bom. Ué, mas vocês estão sendo contra, então? De forma alguma, que continue. Mas que tenham uma identidade divulgada, sem vínculo com o espiritismo. Entenderam o que eu estou dizendo? É muito simples. Então, quando você encontra um médium atuando e produzindo, torça por ele, vibre por ele, saiba que tem magnetismo, que tem hipnotismo, porque muitas vezes o ambiente também hipnotiza. Só que tudo periférico, gente. Porque depois que você sair de lá, que você voltar para o dia a dia, não é isso, Luiz?
que vai acontecer? Você vai voltar para a sua realidade. E não adianta você estar sendo magnetizado num determinado momento e depois você continuar, Júlio, nesse contexto aqui. O homem velho matando ou impedindo o nascimento no Natal de cada um de nós, de um homem novo. Entenderam? Como que o assunto é complexo? E nós temos que ter, nesse momento, o equilíbrio, bondade no coração e tirar lições. E quais são as lições importantes, de verdade, para nós? O fenômeno, a repercussão moral. E ela nos diz o seguinte: todos nós podemos errar. E, aliás, errar é um fator natural do processo. Agora, devemos ter cuidado, saber das responsabilidades, não julgar, no seu sentido de ter cuidado, porque quando você, o ensinamento diz, né, não julgueis para não ser julgados. Deus não vai te julgar um dia, você mesmo ao julgar, será julgado por você mesmo, porque alguma coisa vai te dizer, e aí, você faz o mesmo? Você repete? Ou no que você está se equivocando? Captaram? Então, gente, o momento é um momento muito grave, Luiz. O momento é um momento muito sério. E quem está se enovelando, ou está sendo descoberto, para nós que somos estudantes da mensagem do Evangelho, só nos resta uma atitude: abençoar. Endereçar amor, porque é um irmão. É um irmão. Que, pra, no caso, em voga, se ele fez tudo isso, ele precisa muito mais ainda. Porque é um enfermo. Honório Abreu disse assim, ardendo como tocha: o ardor das paixões, da amargura, da decepção, provocado pela luminosidade da estrela. Tudo isso brota porque uma estrela está iluminando. Essa estrela da verdade é que está trazendo para fora tudo que a gente precisa trabalhar. E isso não é simples. Porque o indivíduo, quando comete um... ele chega no ato mesmo, isso já foi metabolizado na intimidade dele. É, exatamente. Ele já viveu intercorrências, ele já teve influência, ele já teve conflito, ele já caiu, já levantou, até que ele atinja aquele momento da atitude. Por isso que, para superar essa ardência, que é o conflito, que na verdade representa, portanto, a falta de paz interior, de alegria, nós buscamos muitas vezes colocar remendo novo em pano velho. Palavras de Honório Abreu. Ou vinho novo em odres velhos. Que ocorre quando participamos de várias tarefas, mas não produzimos a luz interior. A criatura complica-se no uso do dinheiro, na convivência familiar, no terreno do sexo. Janeiro, fevereiro de 2001, né? É, que ele falou isso. Nós estamos complicados em vários campos. Aí o Anó diz assim: o indivíduo vai distribuir cesta básica, mas se indispõe como motorista do caminhão. Isso aqui é coisa do Anó lá na criança, época. Pisa no pé lá. Ele está saindo para distribuir cesta básica, mas está brigando com o cara do caminhão que está levando o material. Você está correndo muito. É. Pegaram aí onde que a gente se complica? Nas pequenas coisas. Ou então, ele está na evangelização, ele está brigando com o menino. É. Quantas vezes eu já vi isso? O que, que o Paul Janet, que você gosta muito dele, que é citado pelo Paulo Neto lá no Evolução Espírita. Pode continuar. É... que ele, a respeito de Sócrates, que Sócrates dizia que a virtude é a ciência do bem, é a ciência do bem nessas pequenas coisas aí. Pegaram aí, gente?
É, eu fui. Sem vaidades. Vaidades, vaidades, vaidades. Eu fui fazer uma palestra lá no Sheila, semana retrasada. Eu contei para você. Luiz, quando eu comecei, eu fui começar a palestra, um ambiente super legal, sempre, né, no Sheila, fraterno. Chegou a minha hora, tem o primeiro estudo, chegou o meu momento. Na hora que eu cheguei no microfone, no púlpito ali, comecei a me ajustar. Aí eu estava ainda arrumando o microfone, eu, boa noite, gente, mas assim, todo atrapalhado, né, porque era uma situação nova. Eu, boa noite. Aí passava um necessitado, e o púlpito do Sheila é mais alto, ele passava ali em frente. Logo que eu falei, boa noite, gente, ele já estava, ele estava a 40 centímetros, boa noite, esticou a mão. Aí eu, educadamente, boa noite. Aí, eu, beleza, comecei. Ele ficou em pé e sentava. Levantava, sentava, durante 50 minutos da minha palestra. E falando, falando alto. Tinha momentos que ele tinha crise de tosse. Ele conseguiu, num primeiro momento, mobilizar. Você que gosta, o Honório, né? Polarizar. Ele polarizou mais de 400 pessoas no salão. E ali, eu falei assim, espiritualidade amiga, o problema é de vocês, o problema não é meu. Mas se tiver jeito, dá um jeito, porque como que você concentra no desenvolvimento do assunto? E eu estou assim, que os dirigentes tenham o tirocínio de pedir alguém para levar o companheiro para um outro ambiente. Isso não aconteceu. O que eu fiz? Logo nos primeiros momentos, eu comecei a fazer a palestra para ele. Eu falei assim, eu vou magnetizar esse companheiro. Isso me veio intuitivamente. E eu falei os 50 minutos olhando para ele. Foi uma forma que ali veio como para tentar minimizar. Mas como foi difícil? Porque tinha hora que ele levantava, gente, ele tinha acesso. Ele levantava a mão para o público com aqueles gestos, como se estivesse doutrinando as pessoas. Jesus tem poder. E ele gritava. Quando passou uns 10 a 15 minutos que eu fui fazendo aquele exercício, eu acerenei. O que ele estava fazendo para mim é como se ele estivesse numa câmara, isolado, que o som que ele promovia ali não atingia a acústica. E assim foi. E assim foi. E quando terminou o estudo, o ambiente estava magnetizado pela espiritualidade. E era um silêncio só. E chegou num ponto que eu falei para o público, com educação, sobre ter foco na tarefa. Todo mundo entendeu que eu usei um recurso ali para dizer para eles, o foco é ele. Aí eu usei o paralelo. Qual que é o foco que você utiliza na tarefa que você está realizando com seu filho, com a sua nora, com a sua sogra, com seu sogro, com seu primo? Você está focado no que você está fazendo? Ou o homem velho arde, né? Essa chama, ele arde de tal sorte que ele destrói as possibilidades. Luiz, a palavra é sua. Pegou no susto lá. Fala alguma coisa aí. Bom dia, boa tarde, boa noite. Foi falado muita coisa aqui, né? Essas três trombetas, a terceira trombeta, a gente sempre lembra, né? Da informação, formação, transformação. E essa terceira trombeta, nesse aspecto, se a gente colocar assim, da transformação, ela seria a trombeta talvez a mais importante, né? E ela vem ser acionada dessa forma de dentro para fora. Já tivemos todo esse movimento de fora para dentro, né? Da informação, da formação,
E essa transformação ela vem de dentro para fora, num processo mais difícil, né? E essa transformação, ela, quando ela ocorre, se nós pegarmos o que vem falando no versículo, dessa estrela que cai, quando eu me transformo, eu tenho que derrubar certas luminosidades que estavam na minha mente. Coisas que eu tratava como estrelas, né, como ponto, que as estrelas, elas durante muito tempo, elas eram, ainda são, né, na verdade, desculpa, são pontos de referência, né, pontos que vão nos conduzir, nos orientar na nossa trajetória. Então, na minha transformação, essas estrelas, elas têm que cair. E que estrela que será a minha referência? Aí nós vamos lembrar da estrela de Davi, né? Jesus tem que ser a nossa referência, o nosso ponto referencial. Se ainda não é, tem que ser daqui para frente, né? Porque a doutrina espírita ela veio para clarear todo o seu ensinamento. Então já não dá mais para falar que é confuso, que eu não entendo, né? Não dá mais, porque a doutrina vem nos esclarecer todos os seus ensinamentos, toda dificuldade que possa haver no Evangelho de Jesus, ela vem nos clarear. Te devolvo. O Carlos Alberto falou de Roma, né? Em que foi deturpado a fonte pura, né? Os primeiros cristãos, eles trouxeram para as comunidades toda a pureza do Evangelho. Ou seja, como se formavam as comunidades cristãs? Elas se formavam de dentro para fora. Ou seja, eu me convertia e me associava aos meus iguais, aos meus afins. Entendeu? Com Roma, depois, naquela grande multiplicação, a coisa se fez de fora para dentro. Mas é necessário, porque o trabalho de massa, ele vem fazer de fora para dentro, então vai arrebanhar muita gente, porque aí é mais rápido, né? E depois cada um vai fazer o processo de transformação, que é o mais difícil. Aí é cada um consigo próprio, né? Mas Roma veio, então ela veio com essa, como essa estrela amarga. Por quê? Porque ela realmente transformou a vida amarga dos cristãos. O que era uma coisa boa, se transformou amarga, né? E na Gênese, quando fala em fonte, Kardec ele fala, eu vou trazer aqui para vocês, para a gente, na primeira parte do... Não está nos caracteres da revelação espírita, na Gênesis, na primeira edição, quando ele fala assim, ó, a parte mais importante da revelação do Cristo, no sentido de fonte primeira, de pedra angular de toda a sua doutrina, é o ponto de vista inteiramente novo sob o qual ele considera divindade. Então nós tínhamos uma ideia errada de Deus, né? Que Jesus vem trazer para nós uma nova ideia, né? O que era Deus, né? Deus era trazido como um justiceiro, né? Eu vou para a guerra, peço ao Deus dos exércitos toda a força para trucidar o meu companheiro, né? O meu irmão, né? Na busca de quê? Do meu crescimento espiritual? Não. Do meu crescimento material. Eu quero é terra, eu quero é poder, eu quero coisas, eu quero bens, né? Que eu vou levar comigo? Não, vou deixar aqui, né? Então, Jesus nos traz essa, vem purificar essa fonte. Porque lá no próprio versículo, ele vai falar que essa estrela, ela irá sobre as fontes das águas, né? Porque eu preciso, né? Se eu quero me transformar, eu preciso purificar as minhas fontes, né? Eu preciso renová-las de alguma forma. Muito bem.
Eu gostaria de... Estou substituindo Denise aqui um pouquinho. Aí vai ter uma perda de qualidade. Hein? Sem dúvida alguma. Possibilidade nova ou a possibilidade velha? Você sabe que eu perco o problema, tem que avisar os companheiros que o problema não é com a transmissão, viu, gente? Não é. Ai. Eu gostaria de agradecer as participações aqui, mas especificamente eu vejo que eu fui realmente chamado aqui para pedir o chat. Porque eu identifiquei aqui uma participação do professor Tupinambá, que é um companheiro que já trocou até e-mails conosco. Ele participa dos estudos, é um estudioso, uma pessoa muito séria. E ele fez um comentário fazendo um ajuste na nossa fala. E isso é muito importante, que corrobora com o trabalho, que é em grupo. Ele fala assim, quando eu citei a infalibilidade papal, ele diz assim, lembrando que a encíclica citada, 1870, sim, não define o Papa infalível como pessoa, mas quando o objeto do seu pronunciamento é a moral, a fé e ou os costumes, sim, e quando define uma decisão dogmática. Então não é na persona, mas é no que ele faz. É no que ele representa. Sim, sim. É o objeto do que ele pronuncia, certinho? Sim, sim. E aí, professor Tupinambá, nós podemos, fazendo uma análise sobre o pronunciamento da moral, continuar com a nossa afirmativa. Que a doutrina moral católica, ela é uma doutrina de submissão e poder. É? Completamente contrária à proposta cristã. Sim, do Jesus. De Jesus. Dúvida. Que é a da autonomia, é da liberdade para se adquirir experiência e responsabilidade. Todo o processo que vem de fora para dentro, como por exemplo, regra, lei, é expressão heteronoma. Aí o professor Tupinambá, eu indico, e aos amigos, estudarem a pesquisa de Paulo Henrique de Figueiredo no livro Revolução Espírita. Que ele, o Paulo é um pesquisador, sim, é um estudioso, que ele contribui para que a gente possa desenvolver esse projeto de estudar o que vem a ser a liberdade na sua pureza, certinho? Então vamos observar o trabalho do Paulo como pesquisa. Ele é um historiador. Porque alguns chegam até a falar assim, eu não concordo com algumas afirmativas do Paulo sobre interpretação de alguns pontos doutrinários. Isso é uma outra coisa. Uhum. Isso não invalida absolutamente em nada do que o Paulo traz como pesquisador. Fiz bem claro? E o convite até do Paulo, que nos tornamos amigos, é de que haja uma inclusão de todos procurando pesquisar, porque a pesquisa nos ajuda a tirar as conclusões no campo que mais nos importa, não em nível teológico, né, exegeta, mas do que remonta à interpretação da essência doutrinária. Posso fazer só um ingrediente rápido? 30 segundos. Que nosso entendimento de Jesus, conforme Allan Kardec no Evangelho segundo o Espiritismo, é que Jesus não é um líder religioso. Muito bem colocado. Só para esclarecer para o nosso irmão Tupinambá, qual que é o nosso ponto de vista? Sim, ele não é um líder religioso, né? É um irmão maior que exemplificou. E é o espírito é mais modelo. É o espírito mais evoluído que esteve entre nós. E a quem nós temos na cota de nosso Senhor, Mestre e Senhor. Eu gostaria de pedir desculpas. Agora eu tenho que fazer o papel aqui, é meio complicado. Eu sei que está todo mundo querendo falar. Mas nós estamos caminhando para o fim. Que na verdade é o começo. Nós estamos hoje, portanto, fazendo a última atividade do ano. E como tal, primeiro, agradecer
aos Espíritos por tudo que nos ofereceram. Em especial, Gino, a FEAC, a casa que é coordenada por Allan Kardec. Nós falamos isso sem nenhuma presunção. Mas nós tentamos trabalhar essa ideia de que essa casa é uma casa de Kardec, e agora a gente brinca também que é a casa de Amélie Boudet, que é a mulher dele, e aliás, geralmente manda quem pode. Deter sem ter juízo. Então, não discutimos com as mulheres. Mas nós queremos passar uma imagem de um espiritismo que tem em Kardec e na sua esposa um casal que representa patriarca e a matriarca. A família espírita com seu patriarca e com a sua matriarca. E Moisés nos ensina a honrar os nossos pais. Moisés. E Jesus pôs em prática quando nasce em meio a José e Maria. E a referência de família para a humanidade, que é chamada pelos católicos de a Sagrada Família, mas para nós aqui é a família referência. Família de educadores, amorosos, e não seres espetaculares, estratosféricos, santos. Não. Uma família honrada, digna, e por isso soberana sobre todas as outras, no seu sentido de ser exemplo. Moisés é o exemplo para os pais. No dizer de Emmanuel, pelo que me consta, o último, único texto na obra de Emmanuel que ele fala sobre José, um texto totalmente dedicado a José, que está inserido no livro Levantar e Seguir, quando ele é intitulado José da Galileia, e ele fala que a missão de José, sendo pai de Jesus, foi silenciar a ele mesmo. Ele foi silencioso para que o filho pudesse ter o destaque. E a espiritualidade leva ele para o mundo espiritual para que a mãe pudesse representar um pilar de uma família. Ele transferiu o destaque para Maria e para Jesus. Extraordinário isso, para a gente pensar. E eu sei que, e nesse momento, o momento que nós nos aproximamos do Natal, que no mundo ocidental comemora o nascimento em família de Jesus, o nascimento de um mundo novo, no movimento da humildade, da simplicidade, destituído do contexto político, sem nenhum envolvimento das castas, pelo contrário, o mundo os dispensou, e por causa da misericórdia, de um pequeno momento de atenção de um dono de uma estalagem, não, tem um lugarzinho ali, pode ser ali. Vocês podem passar a noite ali. E foi lá, junto com os animais. A manjedoura é local que os animais alimentam. Jesus nasceu aonde os animais se alimentam. Num outro símbolo. Porque ele é o alimento da humanidade. Ele é o pão da vida. Mas não é ele, Espírito. O que ele ensina apresenta um caminho que é a destinação nossa, a perfeição. E na busca da perfeição nós nos alimentamos. E o alimento que nos referimos é de amor. No dizer de André Luiz, é o alimento das almas. Então, nesse momento em que estamos concluindo o ano de 2018, nós temos que agradecer por tudo que nós já conseguimos construir. No caso do Apocalipse, são 131 encontros. Isso é uma vitória. Multiplica isso por 90 minutos de estudo.
Mais de 1.000 horas de trabalho. Mil minutos, né? Faz a conta aí depois. E foram momentos muito especiais. De amizade, de troca de vibrações, respeito mútuo. Ninguém aqui sabe mais do que ninguém. Tem uns que falam mais. Outros nem falam. Mas cada um tem que cumprir aqui uma tarefa que é transitória. Não é personalista. A gente está aqui, mas amanhã não estaremos. Outros estarão. Nós estamos intercambiando com milhares e milhares de pessoas que acompanham. E essa semana eu vi um companheiro dizendo que depois que ele começou a acompanhar o Apocalipse, as manhãs de sábado passaram a ser o momento brilhante da semana dele. O momento luz, que o final de semana dele passou a ter outra conotação. Isso é um companheiro do chat. Esta família que troca experiência, o Cocito pediu que Denise me transferisse um recado, porque ele acompanha os estudos da semana. Aí ele pediu que a Denise falasse, desejasse Feliz Natal para todos nós e dissesse, olha, fala para o Carlos Alberto lá, que no sábado, infelizmente, eu não estarei. Eu vou estar viajando. Mas eu vou assistir o vídeo depois. Meu Deus, que valor. Isso é extraordinário. Enquanto tem pessoas que estão entre nós que nem valorizam o que é feito na própria FEAC. Cada um tem seu time. Cada um tem o seu momento de pôr para fora a sensibilidade e de se transformar. Porque a gente vai mudar não é pelas informações apenas, mas é pelo seu jeito todo especial de ser. Ninguém tem o seu jeito. Ninguém faz como você fez, faz e fará. Cada um tem sua história. E nesse Natal, nessa conclusão de ciclo, nós agradecemos, porque eu não tenho o que pedir. Nem eu. Vou parafrasear André Luiz, para não dizer que eu inventei isso aqui. O André Luiz, numa daquelas preces nos livros dele, ele diz assim, Senhor, eu só tenho que agradecer porque eu estou descobrindo que eu não sei pedir. É. Eu não, então, se o André Luiz, que é o André Luiz, chega a essa conclusão, nós, réis mortais, temos que agradecer a tudo. O que, que vai vir em 2019? Olha, se vier 10% do que vem em 2018, eu vou agradecer de novo. Mas se vier mais do que veio em 2018, eu vou ter que ficar de joelhos. E eu acho que vocês devem pactuar este sentimento. Eu queria agradecer ao Júlio, que está conosco aqui, já vai para uns 2 anos, né, Júlio? Acho que é, né, 2 anos. Ao Luiz, né, Denise, a técnica, Marco Aurélio, Gino, Roberto. Queria agradecer a todos os trabalhadores da FEAC, aqueles que estão sintonizados com essa causa, porque nós estamos numa nau, e essa nau ela está viajando pelas ondas da internet, e a gente está fazendo amigos pelos caminhos da vida. Então, com a mensagem das Minas Gerais, eu vou terminar dizendo, parafraseando Milton Nascimento. Talvez Fernando Brandt, aqui eu estou no chutômetro, quando ele disse que amigo é coisa para se guardar do lado esquerdo do peito. E tem que ser guardado com 7 chaves. Yeah. O objetivo da Casa de Kardec é semear o espiritismo e fazer amigos. Muito obrigado pela presença de todos. E eu me despeço desejando um Feliz Natal para os nossos amigos internautas. Que eles todos nesse Natal possam fazer uma prece e relembrar do aniversariante em família, porque ele é a razão de existir o Natal. E a gente muitas vezes, ou na maioria das vezes, esquece dele. Focamos o peru, não é? ou a sopa, depende do recurso, não é? O grande presente, ou apenas o presente da troca do olhar, que eu acho que é o mais importante,
mas o aniversariante fica para depois. Então, que a gente possa se encher de esperança, de fé e de trabalho, para que 2019 nos traga muitas bênçãos. E a equipe espiritual de Allan Kardec, com a presença de Eurípides Barçanufo, de Dr. Bezerra e do nosso benfeitor Emmanuel, da nossa alma querida Chico Xavier, Arnaldo Rocha, Meimei, os espíritos citados aqui hoje, como Sheila e sua equipe, aos nossos amigos inconfidentes, como o nosso querido Aleijadinho, e todos os demais que compõem a equipe desta casa, nós abraçamos e encerramos o ano, porque a FIAC só retorna na segunda quinzena de janeiro, com a saudação dos cristãos dos primeiros tempos. Ave Cristo. Ave Cristo. Ave Cristo. Muito obrigado, Denise. E assim nós interrompemos o trabalho do ano. O Ave Cristo fica como a oração final em nome de todos nós. Bom final de semana e boas festas e boas reflexões para todos nós. E que Maria Santíssima permaneça nos nossos corações. Até breve. Até breve. Até breve. Até breve. Obrigado, queridos amigos. Muitas manifestações.